beleza, elegância, estilo. Estamos falando de modelo, certo? Mas por que falar disso aqui, né, gente? No meio dessa obra? É porque a história que a gente vai contar para vocês é de um servente de pedreiro que acaba, Sérgio, de vencer um dos concursos de moda mais importantes do país, gente. Aliás, Carol, esse é o mesmo concurso que revelou nomes como Gisele Bündchen, Isabelle Fontana e Isabel Goulart. A Mariana Weicker foi conhecer esse jovem e mostra agora o que levou Peter Silva a essa conquista. Desde os 15 anos, Peter ajuda a construir o sonho de outras pessoas. Os lugares que passa assim, eu lembro assim, eu fiz essa casa e tal, ajudei. Deve ser legal, né? É legal. Agora, chegou a vez ele alcançar os próprios objetivos. Estou em Presidente Prudente, interior do estado de São Paulo, para contar uma história de oportunidade. Peter, um menino de vida simples, que começou a trabalhar desde muito cedo para ajudar no sustento da família, de repente, viu a possibilidade de um novo caminho no mundo da moda. E aí, meu parceiro? E aí? Deu até um alívio. Chega aí, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo certo, e contigo? Cara, então quer dizer que tu tá traçando o caminho do mundo da moda? Graças a Deus. A agência já tava atrás de mim, me mandava os concursos anteriores. Ah, já rolava um flerte. Sim. Mas na época, ele não pôde seguir a carreira. Tua vida hoje é trabalhar num canteiro de obra. Trabalhar num canteiro de obra, ir pra igreja, fazer música. Falta muito pra erguer essa casa aqui? Falta um pouquinho, uns detalhes, né? O grosso já foi feito. Podemos entrar contigo? Pode vir. Vamos lá. Tu que é o Anderson? Isso, beleza, eu mesmo. Anderson? Bom. E aí, quando começou essa coisa de sair de um canteiro de obra, de uma construção com um trabalho mais pesado, e seguir para o mundo da moda. O que tu imaginou disso? Querendo ou não, o nosso serviço aqui é um pouco mais pesado, né? É. Ele vai para uma área mais artista, eu acho que acaba... Eu fico feliz por ele, né? Sei. Que acaba sendo mais tranquilo. Tem algum aprendizado que tu pode levar dessa vida aqui, talvez, para o mundo da moda? Tem um aprendizado que eu levo para mim, que é... Eu não tenho preguiça de fazer nada. Meu negócio é fazer meu trabalho com seriedade, massa, botar a mão na massa e dar o meu melhor. Tá. E isso eu vou levar pra sempre. Quem é a tua família hoje? Tem irmãos? Minha família é eu, minha mãe e minhas irmãs. E meu padrasto. Tá. E a gente pode conhecer todo mundo? Pode. Pode? Vamos lá pra casa. Vamos lá. Fechado. Mais linda! Obrigada. Tudo bem? Obrigada, tudo bem, graças a Deus. Senhora. Não é à toa. Agora eu entendi. Tudo bem? A gente pode entrar? Pode, pode, a casa de vocês. Com licença, viu? Quer um pouquinho de café? Eu aceito. Acabei de fazer. Cris, muito orgulho desse filhão? Menina, a gente não acredita ainda. Sério? Isso tá acontecendo. Foi o Thomas que abordou a gente no shopping, né? E pegou e falou que queria, falou que ele era muito bonito e tal, né? Que queria, né, fazer umas fotos com ele. Falei, não é a hora ainda, né? Eu precisava colocar os meus filhos com o pé no chão. Eles precisam ter uma estrutura pra mim deixar eles voar. Ficou decepcionado, Peter? Fiquei triste. Pensou, poxa, meu sonho, minha mãe tava me tesourando. Mas hoje eu entendo que tudo que aconteceu na minha vida teve pra chegar até aqui, nesse propósito. Peter Silva! O Peter venceu a categoria masculina da 8ª edição de um dos principais concursos de moda do país, que esse ano foi realizado de forma online por conta da pandemia de Covid-19. Mãe, eu ganhei! Bom, e depois de conhecer a mãe do Peter, eu não preciso nem dizer que beleza é de família aqui nessa casa, né? E aí, família, vocês são lindos demais, hein? Obrigada. Parabéns, Cris. Obrigada. Sabe fazer filho, hein? É. De repente, ele é o vencedor do concurso. Como é que foi? Eu tava sozinha aqui em casa. Ah. E ele ligou da agência. E assim, mãe, eu ganhei. Mãe, eu ganhei. Aí eu... Mentira! Eu fiz de tudo, chorei, berrei, nossa. A gente ficou tudo deslumbrado, aí quando saiu tudo, assim, nós falamos, nossa,
É com a gente mesmo que tá acontecendo isso, é com ele, graças a Deus. A gente ficou super emocionado. O evento é uma iniciativa de uma das principais agências no mercado da moda e publicidade. Quais foram os rostos que tu descobriu nesse concurso? Gisele Bündchen. Olha! Isabelle Fontana, Carol Ribeiro, Ana Beatriz Barros. Era muito difícil para uma menina do interior ter oportunidades, porque as famílias eram conservadoras, não existia internet. E o concurso era realmente uma oportunidade de te tirar e te dar uma chance real. Você se sente um pouco como uma fada madrinha que vai lá, tira a pessoa do lugar que ela vive e dá para ela uma oportunidade real de ter uma profissão. Como encontrar um rosto e falar assim, esse aqui tem futuro no mundo da moda? O que vocês analisam? Você tem que estar muito aberto em relação ao que está acontecendo na moda no mundo inteiro, mas muito aberto ao que está acontecendo aqui no Brasil. Eu acho que a gente tem uma ascensão das miscigenações, a gente tem uma ascensão de não ter padrão. Nunca foi tão valorizado as pessoas pelo que elas são. E o que, que o Peter chamou a atenção de vocês? A cor dele é toda uniforme, a pele dele é linda, a boca é linda e ele tem uma sinceridade na maneira dele se colocar com as pessoas. Mas o que é mais legal dele é que ela é uma pessoa que não tinha nada a ver com isso e ele tem em si mesmo tanta elegância. Tu vislumbra um futuro assim muito promissor ao Peter? E o Peter tem duas ou três agências internacionais que já confirmaram ele. Oba! Será que teremos a nova Gisele aí do mundo masculino? Talvez. É o momento do tipo de beleza dele. Ele tem tudo para dar certo. Vai dar. Deixa eu contar uma coisinha pra vocês. Eu fui na Joy. Eu conversei com a Lili e ela me contou uma coisa. Sim. Ela me contou que já tem agência fora do Brasil que tá de olho no Peter. Misericórdia. Deus é maravilhoso na nossa vida, porque a gente não procura nada. É, tudo bem, só que vem, acompanha a gente. Que tu gostaria de poder proporcionar à tua família, assim, com a primeira graninha que rolasse? Eu vou juntar um dinheiro, eu quero comprar uma casa pra gente, dar uma vida melhor pra todos nós e pra minha rainha, ela que deixou o nosso pé no chão, o nosso alicerce, criou nós todos no peito. Que legal, que legal. Vamos fazer o seguinte, vou te fazer uma proposta. Toma um banho que tu acabou de chegar da obra, coloca uma roupa legal e vamos lá pra agência? Vamos lá. Bom, é hora de conhecer a primeira pessoa que enxergou o talento por trás da beleza natural do Peter. Foi ele! Foi uns 2 anos atrás. No shopping? Na verdade, tem uma história muito engraçada que eu acho que nem o Peter sabe, né? Passei por ele, eu falei, não, eu preciso voltar. Eu preciso entregar um cartão pra ele, né? E aí a gente corre atrás. O Peter era o perfil do momento. O Peter era nosso finalista desde o começo. Tu já sabia, nem tinha começado o concurso, ainda sabia assim, esse cara vai pra... Já era nosso finalista. E a perspectiva, assim, agora, o que, que vai acontecer na vida do Peter? Tipo, amanhã. Ele precisa se organizar rapidamente, né? Porque ele sai do interior e vai pra São Paulo, que é onde as coisas começam a acontecer. Tu ouve isso, dá um frio na barriga? Nada. Meu Deus. Quer começar? Vamos começar? Vamos fazer uma sessão de fotos, então, com ele. Tava esperando por esse momento. Desde o começo dessa matéria, eu ainda não vi o rosto desse menino. Deixa eu guardar. Bonitão, hein, Peter? Vai lá, vamos cara. Lá, vamos lá. Brilha lá. Vai. Por que foi ele que ganhou esse concurso? Sabe que a beleza é importante nesse processo, mas não é só isso. Mas não isso. É tudo. Não é tudo, né? Acho que a vontade que ele tinha de ele agarrar isso como uma oportunidade, né? Responder, estudar. Por que tu acha que foi o grande ganhador do concurso esse ano? Ah, eu acho que foi graças a Deus, mas foi a perseverança. Vou te dar uma dica, tá? É uma profissão que exige muita disciplina. Muito profissionalismo, muita reciclagem, leva a sério, foca. Cara, o futuro é teu. O futuro é teu. Conta com isso. É nosso. De verdade.